O bruxismo tem cura? Então, nós dizemos que o bruxismo ele tem tratamento e um dos tratamentos que nós dentistas podemos fazer é a aplicação da toxina botulínica nesse músculo da mastigação. Da mesma forma como ele faz o relaxamento quando fazemos a aplicação para questões estéticas, ele vai relaxar essa musculatura, dando mais conforto para o paciente, principalmente naqueles momentos de concentração, em que normalmente são nesses momentos que o paciente aperta, momentos na frente de computador, frente de televisão, dirigindo, e muitos pacientes também têm somente o apertamento à noite, né, o noturno. Junto com a toxina, nós podemos associar a uma placa mio-relaxante, que também vai proteger principalmente, né, a nossa área, que são os dentes. Então, nós podemos associar esses dois tratamentos para dar um melhor conforto para o paciente. Alguma dúvida com relação a esse assunto? Deixe um comentário, se inscreva no nosso canal que vamos estar acrescentando mais conteúdo com relação a isso. Até mais!